Meus lobinha, como é que você está? No vídeo de hoje eu tô trazendo Ultimate Forest Simulator. É mesmo, é? Olha quem voltou, o Pernalonga. Você tá falando sério? Bom, vamos arrumar uma parceira pra ele, né? Ô, uma tartaruga. Olha essa tartaruga branca. Olha lá, ó, já achei uma parceira pra ele. Essa aqui é a Siri. É Siri. Siri. Pronto, uma fêmea. Ó, puma. Vencer. Olha outro coelho aqui. Vem tranquilo. Eu não acredito que isso aconteceu. O Pernalonga se foi. Peraí, mas tem um jeito dele voltar, calma. Pronto, o Pernalonga voltou. É, tá bom. E... Olha o que tem aqui, crocodilo. Regeneração. O Pernalonga vai ter regeneração. E vou descer pra desbloquear a puma. Ah, mas dois não dá, né? Certamente que sim. Não, Siri.
Ah, não, só tá virando minha cara, né? Você tá dura com a minha cara que a série morreu. Primeiro era o Pernalonga, agora é a série. Olha, raposa. O que você tá fazendo? Eu não desbloqueei nada. Opa, aqui, eu vou ativar isso aqui. Cadê que o negócio? Opa, eu ganhei um ponto aqui. Vou colocar inteligência. Pronto. Olha aqui, tá aí, tá aí, meu Deus do céu. Aí um já desistiu. Dois. Os três já desistiram. O que estão fazendo? Porcaria! Ah, se acalmaram. Então foram correndo. Foram caçar o gaxininho. Ah, morcego. Coruja? Sério, eu não posso. Olha um coelho branco. Vem cá, branquinho. Um bode? Olha, lobo de novo.
Melhor não. Cobra? Droga. A Siri voltou. A Siri voltou. Então é isso, gente. Tchau, até o próximo vídeo.